Olha, o estado do Ceará está recebendo 34 viaturas, sendo essa para o estado do Ceará, para a Polícia Militar e para a Polícia Civil, mas também para guardas municipais. Guarda Municipal de Fortaleza, Guarda Municipal de Caucaia, Guarda Municipal do Crato, Guarda Municipal de Sobral, Guarda Municipal de Pacatuba. Portanto, cidades onde o PRONASSE, o Projeto do Governo Federal de Segurança, e cidades que têm índices de violência elevados, e que é muito importante o reforço do trabalho policial e o trabalho articulado com as guardas municipais. No Ceará, nós estamos nesse momento na Assembleia, votando uma nova legislação de ICMS, exatamente já adaptando para a reforma tributária aprovada. Nós efetivamente vamos manter na cesta básica o que é produto básico para a população mais carente. Efetivamente, há determinados produtos da cesta básica que a população, a ampla maioria da população, não tem acesso e não se configuram como cesta básica. O básico é aquilo que todo cidadão e cidadã precisa adquirir para a sua sobrevivência, para a sua alimentação. Então, isso está preservado no Ceará. Nós estamos, inclusive, alterando a legislação para garantir isenção da cesta básica. Mas alguns produtos que efetivamente são produtos que são adquiridos por a população de renda absolutamente maior, esse será, ficará de fora da cesta básica no Ceará. Hoje vamos ter algumas reuniões, primeiro para tratar da usina de salinização. Nós temos tido uma polêmica do nosso governo e da nossa empresa de saneamento. Nós temos um empreendimento no Ceará de mais de R$ 1 bilhão para garantir a dessalinização da água do mar, que vai garantir 700 mil litros de água para Fortaleza, e que isso é muito importante, ainda mais num período que eu tenho o El Niño. E algumas empresas têm questionado na área de comunicação. Nós já fizemos todos os estudos técnicos, estamos trazendo para o ministro das Comunicações, estamos trazendo para a ministra Esther Delveck, queremos pedir uma audiência, estamos pedindo uma audiência com o ministro da Defesa Civil, para ficar claro de que não há nenhum risco de interferência dessa usina de estalinização com os cabos de fibra ótica que chegam em Fortaleza. Isso é a primeira parte das nossas audiências. A segunda, nós estamos indo ao Ministério das Cidades para, enfim, assinar o convênio para podermos licitar e retomar a obra do anel viário. Então, é uma importante obra para a região metropolitana de Fortaleza e que, felizmente, agora, após resolver todos os trâmites burocráticos do Ministério dos Transportes, do Ministério das Cidades, nós devemos hoje assinar esse convênio. Qual que é a importância desse convênio? A importância desse convênio é porque o anel viário é uma obra muito importante para o tráfego, para tirarmos veículos de grande carga, deixar de entrar na cidade, poder passar pelo nosso anel viário. Nós temos tido uma obra que se arrasta há muitos anos e a população de toda a região metropolitana de Fortaleza aguarda ansiosamente que essa obra seja concluída. E nós, portanto, com esse convênio, vamos poder licitar, retomar a obra. Imaginamos que retomamos ela em torno de 120 dias e aí podemos realizar a obra e concluí-la. Governador, com relação às viaturas, né, da Chile. Governador, o ano, né, legislativo está terminando e não foi regulamentado o hidrogênio verde. E hoje José Guimarães falou que provavelmente no início do ano que vem. O que o senhor acha Bom, eu acho que nós tivemos uma conquista muito importante, que foi a reforma tributária, garantir um tratamento diferenciado para o hidrogênio verde. Nós temos que agora garantir a sua regulamentação e corrigir problemas que surgiram na votação na Câmara. É importante que a lei de hidrogênio verde seja para favorecer o hidrogênio verde e não outras matrizes que não são renováveis. E segundo, garantir que na legislação complementar que virá para regulamentar a emenda constitucional da reforma tributária, que se estabeleça de fato um tratamento diferenciado ao hidrogênio. Mas é muito importante que a reforma tributária dê conta, efetivamente, de garantir que os investidores tenham visão clara do período dos próximos 30, 40 anos, das regras tributárias no Brasil. Mas nós vamos ganhar muito com a simplificação. Mas no hidrogênio verde, o que é importante para todos nós, é que nós tenhamos a prorrogação dos benefícios de outorga, que nós estamos aguardando a medida provisória do presidente Lula, garantirmos a regulamentação de hidrogênio verde e garantirmos o tratamento diferenciado na legislação complementar da reforma tributária. Governador, sobre hoje, né, a CMO vai ser reunida daqui a pouquinho, e um dos assuntos também é com relação à discussão sobre o mercado de carbono, né, e que isso está causando um certo conflito lá entre os deputados, porque uns não querem, outros querem. Essa é a primeira pergunta. E a segunda pergunta diz com relação à alíquota desses impostos, né, se o estado do Ceará já tem uma ideia, né, de estudo sobre a alíquota dos próximos impostos. Não, nós não fizemos nenhum estudo de adequação, até porque nós vamos ter alíquotas nacionais, né? A reforma tributária acabou de fazer uma definição que nós acabamos, felizmente, com 27 legislações de ICMS, com mais de 5 mil legislações de ISS.
Nós vamos ter uma única, com definição única de alíquota para o Brasil inteiro. E se o Estado quiser fazer algum tipo de benefício, terá que ser um benefício para todo o setor do Estado, que por certamente é se falar com muita cautela. O que é importante é que nós, portanto, possamos definir essas alíquotas na legislação complementar federal. No que diz respeito ao mercado de carbono, o Ceará é plenamente favorável. Nós, inclusive, aprovamos uma lei no Estado para o pagamento de serviços ambientais. Estamos, nesse momento, com as universidades, após a aprovação da lei, para a regulamentação dessa lei, fazendo todo o estudo científico e técnico para a definição dos valores de cada serviço ambiental, das diversas populações que preservam o meio ambiente ou que podem fazer a recuperação da Caatinga. E, dessa maneira, para nós, o mercado de carbono é fundamental como uma das fontes decisivas para termos recursos para o pagamento de serviços ambientais. Tá. Sobre a questão da cesta básica, né, que ainda não foi definida, e os produtos que vão compor a nova cesta básica. É...